Fábio Luciano jogou como zagueiro e sabe que aquilo ali é intencional. Olha só a entrada que o jogador do Arsenal dá no Ronaldinho Gaúcho. Se o Ronaldinho Gaúcho está com o pé firme no chão, se ele está com o pé direito, olha só. Nossa, ele não dá dois passos, ele não mira a bola, olha isso. A bola não está mais no pé do Ronaldinho. Eu não sei. Se acontece numa pelada, caraca, né, Vladimir? Isso aí vira uma confusão. Nossa, acabou a amizade. Não acaba o jogo. O Ronaldinho bateu a bola na trave. Mas me dá a impressão, ô Fábio, que foi intencional. Foi pra fazer isso mesmo. Não foi uma tentativa de roubar a bola, alguma coisa do tipo. Não, foi uma agressão, né? Não foi nem... Você vê que em nenhum momento ele tá olhando pra bola. O pé dele tá em direção à bola.